Olá pessoal, aqui é Elisângela, ateliê Costurista Delis. Passo a passo de hoje é esse porta-moedas super fácil e rápido de fazer, que você gasta poucos materiais, poucas costuras e você pode aproveitar aí seus tecidos. Vamos para o vídeo. Para fazer essa peça, você vai precisar de dois pedaços de tecido com a medida de 12 por 25, um para a parte externa, outro para a parte do forro. Aqui eu vou colocar a mesma estampa, tá? Um pedaço de manta com a medida de 12 por 24, você corta ela 1 centímetro menor, tá? E botão Rita para você fazer aí o fechamento, tá? Depois que você cortar os pedaços de tecido, o que que você faz? Você pega aqui, dobra assim ao meio, tá? Marca daqui para baixo 3 centímetros, aí com a sua fita métrica e daqui para cá também 3 centímetros. E você faz um arredondamento ligando assim os pontos, tá? Para ficar com esse arredondado nas laterais. Depois que você fez isso, você pega aqui o pedaço de tecido, coloca ele em cima da manta, manta R1, tá? Coloca ele assim, vai no ferro e passa o ferro em cima para a manta grudar no tecido, tá? Aqui, esse aqui eu já fiz. Olha só, você viu, o tecido aqui ficou 1 centímetro menor. A manta já grudou, as laterais já estão arredondadas. Aí, agora o que que eu faço? Pego aqui e coloco direito com direito. Esse tecido com o tecido do forro, tá? Venho assim, coloco os dois. Direito com direito, desse jeito, coloco os alfinetes e vou para a máquina passar a costura aqui à volta. Essa parte de baixo aqui eu não vou fechar, tá? Só vou fechar aqui à volta. Aí agora eu vim aqui para a máquina, vou costurar com um pezinho de máquina todo à volta, tá? À medida que você for costurando, vai retirando aí os alfinetes. Aqui, pessoal, passei a costura toda a volta, só aqui na parte de baixo que não, tá? Retira aí os alfinetes. E se você tiver a tesoura de escalope, você pode cortar a volta com a tesoura de escalope. Se você não tiver essa aqui que faz esse zigue-zague, você pode vir fazendo pequenos piques com a tesoura normal, tá? Aí aqui, olha só, fiz o corte em volta com a tesoura de escalope. Agora é só fazer o desvire da peça. Aí aqui você vem, passa o ferro, que ajuda na hora de rebater a costura. E nessa parte aqui inferior, que ficou 1 centímetro menor, você vai fazer a dobrinha toda aqui pra dentro, tá? Aí vamos dobrar tudo aqui pra dentro, desse jeito assim, e vamos passar o ferro. Depois que você passou o ferro, pode colocar o alfinete ou então o grampinho. Vamos para a máquina e passar uma costura aqui. Aí aqui, pessoal, voltei para a máquina, vou passar a costurinha nessa parte inferior. Aí prontinho, passei a costura aqui. Aí o que que você vai fazer? Pega aí sua fita métrica. Vamos marcar 10 centímetros para a gente fazer aqui a primeira dobra. Daqui para cá, você marca 10 centímetros, olha só, 10 centímetros vai dar aqui, aí você vai fazer a dobra desse jeito, tá? Aí que você fez essa dobra, o que que você vai fazer? Volta para a máquina, passa uma costura aqui, outra costurinha desse outro lado, tá? Aí aqui, pessoal, prontinho, olha só, passei a costura aqui e aqui aproveitei e passei aqui em cima também. Essa parte de cima nós vamos dobrar assim desse jeito. Aí agora é só vir e pregar o botão Rita. O que é que você faz? Pega aqui, marca o meio desse jeito aqui, pega aí seu furador, né? O abridor de casa, né? Desse jeito. Pega aí os botões Ritas que você separou. Aí, em uma das partes você coloca esse aqui. Depois coloca outra parte aqui. E vamos pro balancinho pregar esse botão, tá? Aí aqui está no balancinho, você coloca o botão, gira aqui a alavanca para que aperte, tá?
A gente já fez um vídeo aqui no canal ensinando a usar o balancinho. Aí, depois que você já pregou esse aqui, você pode ver, olha só, o balancinho amassa essa parte do meio, você vem aqui e fecha assim. Dá uma forçada, porque onde você pressionou, fica marcado. Aí, você vem e fura esse mesmo lugar, tá? Para colocar outra parte do botão Rita. Aí, pessoal, peguei o furador aqui, vou furar aqui no lugar. Vem, coloca essa parte aqui por trás, desse jeito, onde eu fiz o furinho. Venho, encaixo a outra parte do botão. Aqui vou pro balancinho e aperto para ficar firme, igual está o lado de cá. Aí, pessoal, prontinho, nossa peça está pronta. Um porta-moeda simples e fácil que você pode confeccionar aí no seu ateliê para vender ou então até mesmo para presentear as suas clientes, tá? Espero que tenham gostado. Lembrem de curtir o vídeo, compartilhar, se inscrever no nosso canal e até o nosso próximo passo a passo.